Boa noite, amigos da Checkpoint TV. Estamos começando mais uma transmissão para você. Hoje aqui direto do circuito virtual da Índia. É novidade aí no mundo do automobilismo e já chegando aqui na tela da Checkpoint TV via Box Race Brasil. É mais um For Fun aí que inicia neste instante da Box Race Brasil com o Mod GT500 Simulador R-Factor. E olha, eu já vou dar um toque para você logo de início aí, a transmissão até demorou um pouquinho mais aí para começar, porque a Box Race Brasil aí, graças a Deus, devido ao sucesso, tá com o servidor totalmente lotado, não cabe mais nenhum piloto, lá tem muita gente tentando entrar na pista aí, mas não tá conseguindo, então provavelmente aí vai dar alguns lags no simulador, na minha telemetria, vai cair gente, isso aí vai ser inevitável, porque tem muita gente querendo correr aqui na Box Race Brasil, ok? Então você já pode começar aí enviando o link da Checkpoint TV para os seus amigos, www.checkpointtv.com.br. Vamos aí aumentar a audiência da Checkpoint TV e também aí o prestígio do automobilismo virtual brasileiro, ok? Quer participar da nossa programação enviando aí a sua mensagem? Abaixo do player da transmissão tem o link, clique lá, envie a sua mensagem, eu leio ao vivo aqui para você. Você pode também aí vir trocar uma ideia com a galera no chat da Checkpoint TV, abaixo aí do player também tem o chat ali, faça o login, vem aí bater um papo com a galera sobre o automobilismo real e virtual, ok galera? Então você tá aí em boa companhia aí na Checkpoint TV, eu sou o Rony Pupo e vamos já falar aí do que está acontecendo aqui na pista. Olha, temos Arthur Vieira aí fazendo o melhor tempo até o momento, como eu falei aí, devido ao servidor muito lotado, alguns lags vai acontecer, geralmente a nossa telemetria ela fica um pouco doida, hoje ela vai ficar doida e meia, né? Então na hora que eu ia falar os nomes mudou todas as posições, já voltou ao normal, Arthur Vieira com o tempo de 1:47,5, o Maurício Machado na segunda posição vem com 1 segundo de diferença, na terceira posição Thiago Claudino, quarto o Ralf Benítez, quinta posição Manfred Valgenbeck, na sexta posição Flávio, sétimo colocado Marcelo Borghese, oitavo Álvaro Barbosa, nona posição aí Túlio Dias e o décimo o Salles. Beleza? É, muitas posições aí com certeza irão alterar no decorrer aí do treino classificatório, tendo em vista ainda que resta mais de 6 minutos aí para o término desse treino classificatório. A gente está aí acompanhando imagens do treino classificatório. Esse é o piloto Jean Celso. Deixa eu pegar aqui o Maurício Machado. Bom, como eu comentei, né? Alguns pilotos podem cair aí. O único que não pode cair sou eu, porque senão aí acabou a transmissão, né? Mas estamos aí com o segundo colocado provisório. Maurício Machado está na tela para você. Vamos acompanhando, ele vem passando aí com 0,5 segundo acima do tempo da melhor volta até o momento, ele está baixando o seu próprio tempo, porque ele estava com 1 segundo de diferença, vamos ver aí se na terceira parcial aí ele não perca tempo e consiga chegar mais próximo, pelo menos aí do Arthur Vieira, que é o pole da noite até o momento. Vai enviando então aí as suas mensagens, galera, daqui a pouquinho eu leio ao vivo aqui, quer pedir um onboard de algum piloto. A gente sempre fala para enviar via mensagem, alguns aí costumam mandar via texto no chat, mas apesar de eu estar logado ali no chat, eu não fico acompanhando o chat, ok? Então se quer pedir aí, mandar um recado para um amigo que está na pista ou qualquer amigo aí, é só mandar via mensagem mesmo, que a mensagem eu estou sempre de olho ali, ok? Vamos pegar aí algum piloto na pista. Deixa só a telemetria dar uma estabilizada aqui para mim ver quem está na pista.
Carlos Popó aí vem na nona posição até o momento. Olha, não sei o número exato aqui de pilotos que tem na pista, porque minha telemetria na tela, né, a resolução aqui da minha tela só permite até o número 34. Então, mas tem mais de 40 pilotos aí brincando na pista. Você quer ver só uma coisa? Vamos ver se eu consigo buscar aqui o número exato de pilotos que a gente tem na pista. Olha, 47 conectados no servidor, hein? 47. Eu acredito que essa transmissão seja a transmissão com o maior número de pilotos que eu já vi até hoje no R-Factor, lógico, com transmissão ao vivo, ok? Não sei aí, já vi servidores aí com 100 vagas, né, 100 slots, mas é igual eu estava até comentando com a galera aqui, o R-Factor ele não foi feito para tudo isso de gente no servidor, então fica meio perigoso, então vamos torcer aí que ninguém caia, né, principalmente eu. Dois minutos e 50 aí para o término do quali. Vamos pegar aqui o Manfred Valgenbeck também. Ele está com volta rápida, mas não consigo capturar a imagem do carro dele, hein? Já voltou para os boxes. Vamos pegar então o Pepe Silva. Ele vem pela nona posição aí, está na pista. Temos o quinto colocado também, o Ralf Benítez. Acabou de retornar aí. O Pepe Silva eu acho que vai perder um pouco de tempo aí, porque estava fazendo uma ultrapassagem no piloto. Vamos dar uma olhada aqui no Ralf Benítez então. Ele que vem aí em volta rápida. Um detalhe aí para quem está acompanhando hoje, né, uma transmissão de automobilismo virtual. Esse circuito, ele é o circuito da Índia, né, que teve a Fórmula 1 hoje de madrugada. Então é um circuito, sim, eu acredito, né, que inédito no automobilismo virtual. Eu acho que ele deve ter saído no Fórmula 1 2011, lá aquele simulador da Codemaster. Mas para R-Factor ele é novo, né? Então você vai reparar aí que às vezes some a imagem da pista ali como se ela tivesse cortada no meio. Mas isso aí provavelmente é porque o circuito ainda ele não está finalizado, né? Deve ser alguma versão beta aí que o pessoal já soltou para poder fazer algumas corridas. E você acompanha também que ele não tem muito gráfico no circuito. Então provavelmente ele é um circuito aí é beta, né? Então o pessoal ainda está terminando de construir o circuito no virtual. Mas tá aí, o Arthur Vieira vai se mantendo na pole. O segundo colocado, o Maurício Machado. Na terceira vem o Flávio e o Ralf Benítez na pista. E você acompanhando ele aí. Ele vem pela quinta posição, vai assumindo a terceira posição, hein? Assume aí a terceira posição, Ralf Benítez. Vamos pegar aqui mais algum piloto que esteja na pista, olha só. A 15ª posição, ele acaba de ir para os boxes, é o Osterno aí, é o piloto Israel Osterno, é até um piloto real, né? Corre aí de kart na vida real. Mais um piloto que foi para os boxes, Marconde Oliveira. Vamos ver aí se eu consigo buscar imagens do Marconde Oliveira. Você vê que está até complicado encontrar piloto, porque a telemetria está bem doidona hoje. Vamos pegar aqui, 29ª posição. Olha, não repara, mas isso aí tudo é por causa do servidor lotadaço hoje. Não tem espaço mais para ninguém, muita gente querendo entrar aí, então fica até difícil da gente aqui fazer a transmissão. Mas vamos levando aí conforme dá a transmissão da noite de hoje.
Pepe Silva aí vai ficando com a nona posição. Deixa eu ver na telemetria aqui se eu arrumo mais algum piloto que esteja na pista. André Chaves, 15ª posição, já foi para os boxes. Marcon de Oliveira, eu não consigo buscar a imagem do piloto. Desculpa aí, pessoal. Deixa eu ver aqui. É, temos apenas um piloto na pista aí, o Rombe. Não estou conseguindo mais buscar imagem de nenhum piloto, hein? Mas acredito que eu ainda esteja na pista, não estou caindo do servidor, se Deus quiser, não. Olha, todas as posições que me marca aqui que tem piloto na pista não tá porque eu não estou conseguindo buscar a imagem. Deixa eu ver aqui se eu consigo algum piloto em pista. Eu acredito que não tenha mais nenhum piloto na pista. Bom, encerrou aí, olha. Passamos para o warm-up nesse instante. Então eu vou passar para você aí as posições do grid de largada dessa noite. Primeira posição, deixa eu atualizar novamente aqui a minha telemetria. Arthur Vieira. Ah, tá doidona hoje, hein? Geralmente ela fica doida, hoje ela vai ficar doida e meia. Segundo, olha lá, ela fica, tá mudando toda hora as posições dos pilotos. Deixa eu ver se por aqui eu consigo. Arthur Vieira é o primeiro, Flávio na segunda posição. O terceiro, você vê ali o Benítez. Quarta posição, já mudou de novo ali o Claudino, Thiago Claudino. Quinta posição, Manfred Valgenbeck. Sexto, o Borghese. Sétimo, deixa eu ver aqui, vamos esperar. Álvaro Barbosa. Na oitava posição, o Fábio Veloso. Nono colocado, Pepe Silva. Carlos Popó vem na décima posição. Deixa eu ver se eu consigo buscar mais pilotos aqui. Décima primeira posição, Primônios. Na 12ª. Alexandre Rios. Olha, galera, eu vou deixar até a décima mesmo, porque tá complicado eu conseguir o nome dos pilotos aqui, viu? Bom, vamos aí com o piloto já na pista fazendo seus últimos setups, os últimos ajustes aí de setup e preparação para a corrida que inicia daqui a pouquinho. Teremos meia hora de corrida ao vivo aqui na tela da Checkpoint TV. Mais uma vez aí eu falo para você enviar o link da Checkpoint TV para os seus amigos, www.checkpointtv.com.br. E também enviar sua mensagem abaixo do player da transmissão, tem o link. Clique lá, envia sua mensagem. Eu vou ler ao vivo aqui para você. Vamos de carona com o piloto aí? Acredito que seja o piloto Borghese. Vamos lá então de carona com ele. Dentro de 2 minutos aí teremos o início da etapa da noite de hoje.
Você está acompanhando aí uma volta on-board no circuito virtual aí da Índia, né? Circuito novo no automobilismo real e aí recém-lançado também para o virtual. Tá aí, você acompanhando o piloto Borghese. Teve alguns pilotos que caíram do servidor, muitos estão aí retornando ao servidor. Enquanto isso, está terminando aí o warm-up, daqui a pouquinho será dado o início da etapa, hein? Os pilotos têm que retornar logo aí para o servidor. Até o momento, 28 pessoas conectadas aqui novamente. Aí foi dado o início da etapa. Os pilotos agora vão aí para a volta de apresentação, né? Então eu vou pegar aqui e passar para você as posições. Primeira posição, Arthur Vieira. Segundo, Flávio. Na terceira, Thiago Claudino. Quarto, Manfred Valgenbeck. Quinto, Marcelo Borghese. Sexto, Álvaro Barbosa. Sétima posição, o Fábio Veloso. Oitavo, Pepe Silva. Nono colocado, Carlos Popó. A décima posição, Primônios. Décimo primeiro, Alexandre Rios. Décima segunda posição, André Chaves. Décimo terceiro, Jonathan Levi. Na décima quarta, Thiago Cordeiro. E o décimo quinto é o Silvano. A gente está aí com os pilotos saindo para fazer a sua volta de apresentação. Vamos aguardar aí todos os pilotos passarem aqui na reta principal. Tá aí os pilotos fazendo a sua volta de apresentação. Você vê lá muitos pilotos dando a chamada dançar, a dança dos carros, né? Fazendo aquecimento de pneu. Você tem que também fazer aí os aquecimentos de freio, né? Tá tudo ok aí. Daqui a pouquinho inicia meia hora de corrida ao vivo aqui para você. Só um minutinho, tô falando aqui no TS. Enquanto isso, os pilotos vão aí fazendo a sua volta de apresentação.
Eles já se direcionam aí para a reta principal. Eu acho que é mais uma curva. Deixa eu só ver aqui, confirmar. Mais uma curva aí. Teremos o alinhamento ali no grid. E aí sim, o início da etapa, hein? Ok, os pilotos aí alinhados para o início da etapa. Você vê ali alguns pilotos ainda chegando para tomar suas posições. Agora sim vai ser dado o início da etapa. Pilotos alinhando ali. Foi dada a largada, inicia aí mais um forfã da Box Race Brasil. Já temos confusão, hein? Temos confusão ali na frente, deixa eu tentar buscar aqui, olha só, mais confusão. Enquanto isso, você vai acompanhando aí a briga pelas primeiras posições. Já temos ali o Thiago Claudino e o Arthur Vieira. O Arthur conseguiu se manter na liderança e briga na terceira posição também. A gente vai acompanhando aí as primeiras curvas da primeira volta da prova da noite de hoje. Na verdade, o Thiago Claudino ficou com a primeira posição e o Arthur Vieira ficou em segundo, hein? Você acompanha aí de carona com o Thiago Claudino, que vai espalhando. Olha a briga pela terceira posição, que agora é a segunda. Vem retornando aí o Thiago Claudino. E muitas brigas acontecendo nesse início de etapa. Arthur Vieira vai ficando mais sossegado ali na primeira posição. E lá atrás, deixa eu, acho que é quinta posição. Deixa eu pegar aqui para você. E tem gente passando reto ali. Incidente ali. Mais piloto escapando e voltando para a pista. Claudino e o Flávio, hein? Opa, escutei barulho de pancada. Deixa eu tentar descobrir aqui. Vamos voltando aqui para a corrida. Estava atendendo aqui o TS novamente. Vamos lá então, deixa eu dar uma olhada aqui na telemetria para ver onde tem briga. Quarta posição, muitas brigas se formando, hein? Vamos lá acompanhando. Olha aí, ultrapassagem, freando muito tarde, mais um toque ali. Deixa eu ver quem que ganhou essa posição. Fábio Veloso, Fábio Veloso assumindo aí a quinta posição. Você de carona com o Borghese, briga pela quinta, sexta e sétima posição. Vamos lá para a quinta posição então. Tá aí de carona com o Fábio Veloso, que ganhou essa quinta posição. E vem aí já Carlos Popó botando de lado. Lado a lado os dois pilotos, vai ficar para freada, hein? Já foi embora ali o Carlos Popó. Freou bem mais tarde o Carlos Popó, tentando botar de lado, vai dando uma espalhada, pode perder essa posição. Vem aí o Veloso no vácuo. Vamos pegar novamente aqui pela quarta posição. É o piloto Marcelo Borghese, o Carlos Popó vem no vácuo. Carlos Popó vem no vácuo, logo atrás vem o Fábio Veloso, Alexandre Rios é o sétimo, perdendo contato com o bolo aí. E os três primeiros já escaparam, hein? Opa, temos aí o Fábio, o Fábio, né? Fábio ou Fabiano? É o F-Race. É o F Race aí, vai ajudar a gente aqui no, nos comentários. Seja bem-vindo aí, F Race. A gente está aí acompanhando a briga pela quinta posição novamente. Ficando mais agora para a sexta posição. Eu vou dar uma olhada na telemetria.
Tivemos aí um DQ, Antônio Borba. O Torpedo caiu, Danilão também abandona a prova. E olha, continua ali quinto, sexto, sétimo, oitavo, bem próximo esses pilotos. Se você vê alguma coisa aí, viu, F-Race, só me dá um toque aí, chama meu nome, eu passo pra você a voz. Tem briga aí na décima opção, hein, o Guilherme com o André Chaves. Nos acompanhando aqui na quinta posição, os pilotos estão bem mais próximos, daqui a pouco a gente corre lá para essa posição novamente, a décima posição, estou de olho neles aqui na telemetria. Bom, parece que agora o Guilherme vem para cima aí do Jonathan Levy. A briga agora é pela nona posição. Você de carona aí com o Jonathan Levy. O carro aí atrás é do Guilherme Bianco. Guilherme Bianco já vem tentando botar de lado. Vem para tentar fazer essa ultrapassagem no piloto. Guilherme Bianco freou bem mais lá fora. E vai conseguindo a ultrapassagem por fora, pegou a zebra ali, perdeu o carro, mas conseguiu ainda se manter na frente, hein? Vamos voltar lá para a quinta posição, olha só, é os pilotos Alexandre Rios e Fábio Barbosa, briga pela quinta e sexta posição. Vamos de carona aqui com o sexto colocado, Fábio Barbosa. A gente acompanhar essa briga aí na busca da quinta posição. Arthur Vieira faz a volta mais rápida da corrida, hein? Três voltas já foram completadas. Você vê aí que o Fábio Barbosa vem por uma tangência aí bem mais fechada. E deu resultado, olha só ele conseguindo fazer a ultrapassagem. Já vai para conseguir a ultrapassagem, quase foi tocado ali, espalhou um pouquinho. E são quatro carros praticamente aí brigando por posição, hein? Opa, agora teve o toque ali, Fábio Barbosa. Ah, Álvaro Barbosa, não, pera aí. Tava falando aqui o nome do piloto errado, hein? É o Fábio Veloso, deixa só minha telemetria aqui, agora sim, é Fábio Veloso, eu falando Fábio Barbosa. Olha, com todo esse enrosco aí, o Guilherme Bianco passa a ser o sexto colocado, Jonathan Levy o sétimo. Olha o acidente, hein? Qual posição? Que na briga estava acompanhando. Bom, a gente está aí na oitava posição, Álvaro Barbosa, agora sim a Barbosa, tem piloto espalhando ali. Deixa eu ver aqui quem é o piloto. Não consegui, eu acho que era o Alexandre Rios, deixa eu tentar buscar no replay aqui, não era ele. Deixa eu ver se eu consigo buscar ali quem era o piloto. Wagner Paim, ah, o Wagner Paim ele tá como retardatário, deu mais uma errada ali. E a gente volta aí com imagens ao vivo, quatro voltas aí, abrindo a quarta volta, o piloto Arthur Vieira na segunda posição, vem o Marcelo Borghese aí já com 11 segundos de vantagem, Arthur Vieira. Terceiro colocado tá na tela para você, Carlos Popó, quarta posição, Manfred Valgenbeck. Quinto colocado vem aí se aproximando o Ralf Benítez, hein? Vem para botar pressão aí, Ralf Benítez. Para cima do quarto, Manfred Valgenbeck. Guilherme Bianco pela sexta posição também já vem se aproximando. E olha, nona posição ali, teve troca de posição. Deixa eu voltar no replay aqui para ver se a gente consegue buscar essa troca de posição. Olha só, o Alexandre Rios ali perdeu o ponto de freada ali, atropelou a zebra e acabou tocando ali com o Fábio Veloso, hein? Mas mesmo assim acabou devolvendo a posição ali, fez o fair play dele, tá tudo ok.
E agora quem vem se aproximando aí do Alexandre Rios é o Velo. O Velo aí vem se aproximando, Alexandre Rios ali deu uma passeada na grama, voltou para a pista. E daqui a pouquinho o Guilherme Bianco vem tentar a quinta posição para cima do Ralf Benítez. Quarta posição aí, a briga entre o quarto e quinto colocado, Manfred Valgenbeck, Ralf Benítez, está chegando ali também o Guilherme Bianco e o Álvaro Barbosa. Deixa só eu pegar aqui, o Manfred é o quarto colocado. Olha, a briga já passou para a terceira posição e olha a confusão. Deixa eu tentar buscar o que aconteceu aqui no replay. Vamos ver se eu consigo buscar o que aconteceu aqui. Ah, foi atropelado ali literalmente pelo Guilherme Bianco, hein? Olha só, o Guilherme acabou perdendo ali a freada. E acabou acertando o piloto, deixa eu ver se eu consigo buscar o nome dele aqui, não consegui buscar o nome, mas é o Manfred Valgenbeck. Bom, vamos passar aí novamente as posições dos pilotos para você, tá na tela, Arthur Vieira é o primeiro, Marcelo Borghese na segunda posição, Carlos Popó o terceiro, Ralf Benítez o quarto, Guilherme Bianco, quinta posição, Álvaro Barbosa, o sexto, Manfred Valgenbeck, sétima posição. Passiva de punição essa manobra. Com certeza, o F-Racer perdeu ali totalmente o ponto de freada e foi atropelando tudo ali o Guilherme Bianco. Ele que nessa posição de quinto agora, vem para tentar a quarta posição e está sendo pressionado pelo sexto, Álvaro Barbosa. Sétima posição aí, Manfred Valgenbeck, vem o Fábio Veloso logo atrás, aí vamos acompanhar é um retardatário ali, ou não? O Jonathan Levy vem na oitava posição, tá um pouco mais atrás, é a telemetria que realmente me deu mais uma enganada. Olha só, o Arthur Vieira deu uma escapada ali, hein? Líder da prova deu uma escapada. Vem o Borghese aí na segunda posição. E aí começa as confusões. Ó, terceiro e quarto já estão em briga praticamente. Chegando ali o Guilherme Bianco na quinta posição. Então vamos acompanhando aí da terceira posição da prova. Você de carona aí com Carlos Popó, o terceiro colocado. Logo atrás dele vem Ralf Benítez. Eu estava ali sem querer no replay, agora estamos com imagens ao vivo novamente. Meu mouse deu uma sumida, deixa eu ver se eu consigo recuperar ele aí. Bom, brigas pela terceira, quarta e quinta posição e na décima posição ali, a gente tem o Flávio Pepe Silva, hein? Vamos de carona aí com o Pepe Silva acompanhar essa briga pela décima posição da prova. Chegando aqui a mensagem do Osvaldo João, amigo do André Chaves de Santo André. Uma boa sorte a todos e tudo de bom para o André Chaves, que está na 12ª posição e que ele chegue numa boa colocação. Valeu aí, Osvaldo, obrigado pela participação.
O Henrique Mandzuki de São Paulo mandou aqui duas mensagens. Parabéns pela corrida e pela transmissão. Torcendo pelo Arthur. O Arthur está em outra categoria. Com certeza, Henrique, o Arthur aí, ele anda muito mais aí do que a galera. Então ele anda sempre ali na frente com muita folga. E tranquilo, tá aí o Arthur Vieira. E vamos ver o André Chaves aqui também. Ele está na 16ª posição. Tá aí o André Chaves. E o Mandzuki também está perguntando aqui qual a configuração do server. É só embreagem? Não, Henrique. Aqui é um forfan. A Box Race Brasil aí futuramente vai ter algumas categorias. Estavam até discutindo isso hoje, né? Mas tem muitos novatos entrando aí para correr. Olha, o André Chaves indo fazer parada, hein? Muitos novatos aí... Só complementando aí... Diga, F-Race. Os campeonatos, há muito mais restrição aí nos campeonatos da Box Race com relação às ajudas. Tá? E comentando sobre o box aí, também Ralf Benítez já parou e Primônios também já parou. Então, vamos ver se eu consigo complementar aqui. Eu não sei todas as ajudas que são liberadas... Mas eu sei que nos forfãs é liberado praticamente todas as ajudas, né? Porque tem muitos pilotos aí começando e você vê até gente de joystick correndo. Mas como aí o F-Race acabou de falar também, nos campeonatos são um pouco menos de ajuda aí liberada. Carlos Popó aí fazendo o seu pit stop. Nos campeonatos você sabe me dizer, F-Race, quais são as ajudas liberadas? Ajuda é de controle de tração no baixo e freio no baixo. Tá, então, nos campeonatos... Além da embreagem automática. Ok. Então, nos campeonatos são apenas ajuda de tração e frenagem no baixo, o resto aí tudo desabilitado. Para ser um pouco mais competitivo, né, e um pouco mais também realista aí na simulação. Opa, rodou piloto aqui, hein? Silvano acabou de dar uma rodada ali, deixa eu ver a posição do Silvano, vai perder posição pro Manfred Wagenbeck. Tá aí os dois pilotos brigando pela 11ª posição da prova. E vem o Manfred ali tentando botar de lado, o Silvano vai tentando se defender, briga aí valendo a 11ª posição da prova. Faça aí igual o Henrique e também o Osvaldo, mande a sua mensagem aí abaixo do player da transmissão, tem o link. Eu leio ao vivo aqui para você, enquanto isso você vai acompanhando aí a briga pela 11ª posição. A Fabi Mara aí está mandando mais uma mensagem. Boa noite a todos, uma ótima corrida a todos os pilotos. A minha torcida, como sempre, é para o meu marido Arthur. Um grande beijo para ele. Valeu aí, Fabi Mara. Obrigado pela sua sempre participação aqui nas nossas transmissões. Olha, o Manfred conseguiu ali a ultrapassagem enquanto eu li aqui a mensagem da Fabi Mara. Eu quero... Ah, tá ali, olha só. Perdeu o ponto de freada ali, passou reto o Silvano e acabou perdendo a posição, hein? Deixa eu ver aqui na telemetria, 14ª posição, Primônios... E o Thiago Cordeiro, olha, o Primônios acabou errando, vai perdendo a posição... Já vai aproveitar ali e fazer um pit stop, hein? Bom, abandonos até o momento apenas Álvaro Barbosa, Danilo, o Torpedo 51 e o Antônio Borba aí, né? Teve um DQ logo no início da etapa. 11 minutos e 50 praticamente aí para o término da etapa. Vamos lá para a 9ª posição. Jonatas Levi. Os seis primeiros aí pararam, hein? Daqui a pouquinho a gente pega aí as posições e o quantas paradas já fizeram. Arthur Vieira no box. A briga pela 9ª posição aí tá pegando fogo.
O Manfred já conseguiu ter a passagem, já tomou um X, já pegou a posição de nono novamente. Enquanto isso, Arthur Vieira e o Marcelo Borghese tá no box. Arthur Vieira vem retornando dos boxes nesse momento. O Borghese ainda continua lá. Vamos ver como é que chega o pó aí para alcançar o Borghese, hein? Olha, o pó que já parou e tá na pista. O Silvano errou mais uma vez, retornou à pista ali, acabou acertando um piloto e vem, nossa, errando novamente. Silvano aí com muita dificuldade para se manter na pista, hein? Thiago Cordeiro, 11ª posição, 12º, Fábio Veloso. Vem para brigar. Vamos de carona aí, então, com o Fábio Veloso. E Carlos Popó abandonou. Vamos ver se eu consigo buscar aqui a posição do Carlos Popó e buscar o que aconteceu aqui com o piloto, né? Estou voltando o replay aí para ver se eu consigo buscar o que aconteceu com o Carlos Popó. Eu acho que foi motor, hein? Ah lá, foi motor, ó. Explodiu o motor do Carlos Popó. Voltamos com imagens ao vivo. Pegar aqui o número de pit stop que o pessoal já fez. Arthur Vieira já fez, o Flávio ainda não fez, o Borghese sim, Alexandre Rios ainda não. Daí para trás a galera, praticamente todos já fizeram seus pit stops. Bom, Arthur Vieira aí vai andando tranquilo na primeira posição, com 24 segundos de diferença aí para o Flávio, que é o segundo colocado. O Borghese vem na terceira posição. Alexandre Rios aí ao quarto, vem sofrendo pressão do Benítez, que é o quinto colocado. Eu não tinha visto essa briga agora, que minha telemetria me mostrou também. E vem o Benítez aí botando por dentro, freou mais tarde, vai conseguindo a ultrapassagem. E já vai aí o Alexandre Rios para fazer sua parada nos boxes. Vamos ver, olha, a telemetria ela não está marcando aqui o tempo dos pilotos em box. Mas vem retornando aí Alexandre Rios. Deixa eu tentar aqui a 10ª posição, agora o Alexandre Rios. Vem o Thiago Cordeiro ali também fazendo parada. Opa, Thiago Cordeiro, eu consegui buscar a telemetria dele. Então vamos aí acompanhando a parada dele. Deixa eu ver se eu consigo um zoom aqui. 17,4 segundos aí foi o tempo de parada do Thiago Cordeiro. E olha, agora no momento não temos nenhuma briga direta, né? Opa, agora sim parece que está formando uma briga aqui, hein? 10ª posição, Silvano, e o 11º, Alexandre Rios. Só que o Alexandre, volta a lembrar, né? Acabou aí de fazer o seu pit stop, deve estar com os pneus frios, mas vem se aproximando. Vem se aproximando aí, vem para brigar pela 10ª posição, Alexandre Rios, 10º colocado. Olha só, freou demais ali o Silvano, com certeza. Eu vou até tentar buscar esse replay aqui, de carona. Ah, ele acabou perdendo ali um pouco o carro e freando muito, porque você vê que ele freia demais ali. E aí o Alexandre Rios acabou acertando a traseira dele. Bom, com isso aí o Silvano... ele... não, o Alexandre devolveu a posição ali. Vamos ver aqui no replay.
Aparentemente, olha lá, o Alexandre fazendo ali o fair play, devolvendo a posição. Parabéns aí ao Alexandre, belíssima manobra dele, é isso aí, fair play sempre na pista, hein? Enquanto isso, olha a quinta posição, a gente tem o Manfred Valgenbeck, Guilherme Bianco, Guilherme vem botando de lado na hora da freada, consegue a ultrapassagem, o Guilherme espalha e volta à frente ali, o Manfred Valgenbeck vem tentando novamente aí a ultrapassagem do Guilherme Bianco, buscando o vácuo. Muito boa briga. Vem para tentar a ultrapassagem do Guilherme, ele tentando achar uma brecha, mas vai se defendendo muito bem ali o Manfred Valgenbeck, hein? Vem para botar de lado aí, não deu, mais uma curva. Manfred aí vai conseguindo se defender legal, hein? 5 minutos por prova e a minha telemetria aqui diz que o Flávio não parou nos boxes. Daqui a pouco a gente vai tentar também buscar essa informação. A briga continua aí pela quinta posição. Enquanto isso, deixa eu ver se eu busco aqui. Olha, aqui também marca como o Flávio ainda nenhum pit stop, hein? E olha o Guilherme errando. Tentou frear muito tarde o Guilherme ali. E praticamente passou reto ali, né? Estou de olho aqui na telemetria. Vamos ver a 14ª posição. Temos aí na 14ª posição o Silvano e o Wagner Paim, briga direta pela 14ª posição. E o Wagner Paim aí, olha, espalhou ali o Silvano, Wagner Paim botou de lado. Botou de lado e foi embora. Vem para dar o X o Silvano, Wagner Paim vai conseguindo se manter à frente. Ganhou a posição ali o Wagner Paim e o Silvano, quer dizer, o Silvano, Wagner Paim parece que perdeu mais uma posição aqui, hein? Ou é a minha telemetria que tá me enganando? É a minha telemetria mesmo, porque a briga ali na verdade era entre o André Chaves e o Wagner Paim, olha, 14ª e 15ª posição. Voltamos lá para a quinta posição, Manfred Valgenbeck, olha só o Manfred dando uma errada ali, deixando com que o piloto Guilherme Bianco se aproxime novamente. Você de carona aí com o Manfred Valgenbeck, você vê que o Guilherme vem tentando qualquer brecha aí para colocar o carro de lado. Já vem praticamente lado a lado os dois pilotos. Vamos ver na hora da freada, a preferência da curva agora é do Guilherme, olha o toque entre os dois, hein? Vai conseguindo a posição aí o Guilherme Bianco, opa, mais um motor explodindo. Manfred Valgenbeck aí, parou vai... no... diga. O Flávio parou no box, agora tá na terceira posição, você deu a posição pro Borghese. Então tá aí o Flávio fazendo sua parada, já retornou aí a corrida. Vamos atualizar aí, restando 2 minutos, teremos praticamente mais uma volta apenas. As posições no momento é Arthur Vieira em primeiro, Marcelo Borghese em segundo, Flávio na terceira posição, Ralf Benítez é o quarto, Guilherme Bianco é o quinto, Jonathan Levi o sexto, o Velo na 7ª posição, o 8º Fábio Veloso, 9º Manfred Valgenbeck. Manfred Valgenbeck, 10ª posição, hein? Opa, o Manfred tá caindo aqui, hein? É que o Manfred, na verdade, tá com o motor estourado. Então, o 8º é o Fábio Veloso. 9ª posição, Alexandre Rios. E o 10º, Thiago Cordeiro. Olha, mais um piloto aí. Fábio Veloso.
Mais um piloto com motor estourado. Essa reta aí tá judiando dos pilotos, hein? Fábio Veloso, ele vem pela 8ª posição. Deixa só eu acompanhar aqui o Arthur Vieira. Ainda dá tempo dele abrir mais a última volta. Dá tempo ainda de você enviar a sua mensagem. Abaixo do player da transmissão tem o link. Clique lá, envia sua mensagem, eu leio ao vivo aqui para você. E você tá aí de carona com o Arthur Vieira, o líder da prova até o momento. Eu digo até o momento. Na última volta, Guilherme Bianco vai atacar o Ralf Benítez. Hein? Eu digo até o momento porque pode estourar aí mais motor, hein? Guilherme Bianco tá tentando aí mais uma aproximação. Tem gente fritando o pneu ali. E eu tô de olho lá no líder que vem para abrir a última volta. Você vê aí o piloto Guilherme Bianco, vamos de carona com ele. Atropelou tudo ali, o Guilherme Bianco veio já dando uma taiada na pista. Guilherme Bianco aí é um piloto novo, né? Novo que eu digo de idade, então ainda tá muito apavorado, ainda muito afobado, vamos dizer assim. Tem muito ainda que evoluir o piloto, mas quando evoluir aí vai ser um bom piloto, viu? Olha, eu te digo, correr aí tentando perseguir Ralf Benítez não é fácil, viu? Você erra mesmo. Tá aí o Ralf Benítez mais uma vez aí se mantendo na 4ª posição. E o Arthur Vieira, ele já vem ali metade do circuito da última volta, cronômetro zerado. Vamos aí então acompanhar o líder da etapa, Arthur Vieira. Vem Arthur Vieira aí já praticamente para abrir o terceiro setor da prova. Olha, vem espalhando ali o Arthur Vieira. Marcelo Borghese vai se mantendo em segundo lugar. E já vem ali comemorando Arthur Vieira, hein? Mais duas curvas apenas para ele. Vem Arthur Vieira aí na penúltima reta, terá mais uma curva só e vai entrar na reta principal. Vem na reta principal, vem já com o farol aceso para comemorar mais uma vitória. Arthur Vieira vence mais uma aqui na Box Race Brasil. Você acompanhou aí mais uma vitória do Arthur Vieira. Marcelo Borghese foi o segundo, Flávio na terceira posição. Ralf Benítez aí cruzando em quarto. Olha o Guilherme Bianco, me parece que perdeu a posição, hein? Parece que está sem combustível o Guilherme Bianco. Quinto colocado aí na 4ª posição o Ralf. O quinto vai ser o Jonathan Levy. Olha, Guilherme Bianco... sem combustível, vai abandonando na última curva ali para abrir a reta principal. O Velo vem para ser o 6º colocado. Alexandre Rios, o 7º, vai ficando. Não, e ainda o Guilherme vai ficar com a 7ª posição, hein? 8º, Alexandre Rios. 9ª posição, Thiago Cordeiro. 10º, o Thiago Claudino. 11ª posição, Silvano. 12º, Wagner Paim. 13º, Fábio Veloso. 14ª
o Manfred Valkenbeck, 15º, André Chaves. Esses aí são os 15 pilotos. E olha só, hein? Muita briga aconteceu na noite de hoje. Bem legal a corrida, alguns incidentes, mas isso é normal em automobilismo virtual. E eu vou aproveitar aqui, o F-Race está aqui com a gente. F-Race, dá aí a sua visão do que você viu aí na corrida da noite de hoje. Fique à vontade. Bom, o Arthur Vieira, o excepcional, levou mais uma, né? Uma diferença bastante grande. Ele estava girando 1,5 segundos, entre 1 e 1,5 segundos mais rápido que os demais pilotos, conseguiu uma vantagem impressionante aí de quase 50 segundos. Vale destacar também a corrida do Borghese, segundo colocado, e do Flávio, que largou pesado e foi fazer a parada lá, faltando 2 voltas para o final, e conseguiu manter a 3ª posição. Excelente prova aí, você está de parabéns pela organização, e olha, parabéns para os pilotos aí que completaram a prova. Uma pena aí o piloto ficar sem combustível na última curva, né? Coisas que acontecem. Com certeza aí, já aconteceu com muitos pilotos profissionais, pode acontecer também aí com os virtuais, né? Mas tá aí, a gente está chegando aqui com os pilotos para a entrevista da noite de hoje. Vamos começar aí com o 3º colocado, o Flávio. Boa noite, Flávio. Corridaça na noite de hoje. Aqui a gente acompanhou muitas disputas do início ao fim. Você aí conseguindo a 3ª posição. Parabéns para você. Boa noite. Conte um pouco sobre a sua corrida. Boa noite. Eu fiquei por último, daí eu fui buscando um por um e optei por não trocar os pneus. Botei mais duro na frente e médio. E consegui dos boxes todas aquelas posições ali. Foi um bom 3º. Um pouquinho de sorte também. Mas não errei durante a corrida. Só uma batidinha que alguém capotou e eu acabei esperando e fiquei por último. De último ainda consegui chegar em 3º. Realmente foi bom. Valeu aí. Parabéns ao Arthur. Esse aí é difícil de jogar. Com certeza. Beleza aí. Muito obrigado ao Flávio pela entrevista. Parabéns pela 3ª posição novamente. Vamos falar agora com o 2º colocado aí, né? O Borghese aí acabou andando muito bem também. Teve uma distância boa aí entre ele e o 3º colocado. Parabéns mais uma vez. Boa noite. Conte um pouco aí sobre a sua corrida. Consegui fazer um bom qualifying com uma média de volta boa já para o setup para a corrida, tanque cheio. E graças a Deus consegui manter o ritmo na largada, sofri uma pressão ali dos outros concorrentes, mas consegui segurar nas 2 primeiras voltas a colocação ali inicial, onde eu consegui essa distância aí que me favoreceu, pude fazer uma prova tranquila, mesmo sendo pneu, parei tranquilo e consegui chegar no fim, graças a Deus. Foi uma ótima corrida. Valeu aí, mais uma vez, parabéns ao Borghese pela 2ª posição da noite de hoje. Bom, agora sim a gente vai falar aí com o vencedor de mais uma etapa aqui na Box Race Brasil. Parabéns, Arthur Vieira, andou aí praticamente tranquilo ali na 1ª posição e veio aí para a vitória mais uma vez na Box Race Brasil. Parabéns mais uma vez, boa noite, conte um pouco sobre a sua corrida. Boa noite, Rony. Pessoal assistindo, eu tava até com um tempo legal pra corrida, e aí deu uma facilitada, que tinha muita gente rápida aí, mas preparar o servidor, tinha gente rápida lá também, o Maurício e outro pessoal. Principalmente agradecer o tal da organização, que acho que tá no caminho certo, né, porque mais de 50 pilotos hoje, servidor, então... Mais de 50 pilotos hoje no servidor, então eu acho que estão no caminho certinho. Só organizar isso aí agora para todo mundo poder correr, o grid cheio, ajeitar o servidor aí. E é isso aí, na corrida eu me dei mal porque largando ali na 1ª posição não dava para ver o semáforo. E essa pista não deu aquele sonoro lá, então eu praticamente larguei a hora que eu vi os carros pelo retrovisor se mexer ali. Com isso eu perdi a posição, eu acho que o Claudino, alguma coisa assim. Mas logo depois no final da reta ele perdeu a freada e aí foi levar na frente ali, mas o pessoal também já estão andando cada dia mais rápido aí. E é isso aí, Rony. Valeu, agradeço a todo mundo aí. Mandar um abraço pra Mara e pro
o sobrinho aí, João Gabriel, que também é assistindo. Valeu, gente, boa noite. Valeu, então, mais uma vez, parabéns aí, o vencedor da etapa de hoje, Arthur Vieira. É, agora vamos aí acho passar... Que todo mundo deu... Fique à vontade, acho Flávio. Que todo mundo bobeado na arrancada ali. Na arrancada eu também bobeei, eu perdi segundo e aí perdi minha segunda posição também nessa bobeada da luz da sinaleira. Eu não tinha, a gente não tinha testado isso, não. Aí eu não sabia da largada. Rony. E o Arthur também teve os mesmos problemas. Fique à vontade. Não, é rapidinho, é só agradecer aí, parabenizar o Flávio, acabei esquecendo o Flávio e o Borghese que andaram muito bem. E o Flávio tá aí, ó, tá direto no pódio também, parabéns para ele e pro Borghese. Valeu, então, vamos passar aqui então a voz agora pro Carlos Hamilton, o Carlos Hamilton brasileiro. É, Carlão, boa noite para você aí, fique à vontade, suas considerações finais, fale um pouco aí da Box Race Brasil pra galera, fique à vontade. Boa noite, pessoal. Boa noite aí aos telespectadores aí da TV Checkpoint. Gostaria de parabenizar em primeiro lugar aí o pessoal aqui, o Arthur, o Borghese e o Flávio, pela excelente corrida que eles fizeram, tá? Isso aí, cada corrida que a gente faz aqui, cada fofã que a gente faz, e tem sido cada vez melhor e a corrida deles foi irrepreensível. Todos eles estão de parabéns. Não só os três, como todos que fizeram aí a corrida aí no dia de hoje. Bom, eu queria agradecer aí pessoalmente aí a todos os pilotos que fazem parte aí do Box Race Brasil, porque hoje aí o servidor nosso aí com transmissão aí de um recorde aí de 47 pilotos aí para poder fazer a corrida e infelizmente o servidor não comportou os 47. Então eu agradeço aí até a compreensão e o companheirismo aí de todos os pilotos aí, a gente dividir os pilotos aí para correr em dois servidores, tá certo? Isso aí é uma atitude muito nobre aí de todos vocês, tá? E assim, todos vocês estão de parabéns. Essas conquistas aí, Box Race tem feito aí através aí do tempo aí, do pouco tempo que ele tá no ar aí, que ele existe aí, todos vocês aí estão de parabéns aí por isso. Bom, só avisando que olha, Box Race Brasil aí tem feito aí os fãs aí de terça até domingo, e todos estão convidados a estar participando aqui com a gente, tá certo? Todo mundo quiser correr, tem espaço aqui para todo mundo, tá? E a gente tem grandes surpresas aí daí para agora, para o final do ano, daqui para o final do ano. Estamos preparando aí um Endurance aí antes do final do ano, mas talvez na próxima transmissão a gente já dá detalhes a respeito disso. Gostaria também de agradecer ao Rony aí, e através da TV Checkpoint aí, que essa parceria aí com o Box Race Brasil tem sido sempre de muito sucesso. Obrigado aí aos telespectadores e tudo de bom para vocês. Beleza, então, mais uma vez aí, obrigado a Box Race Brasil aí pela confiança na Checkpoint TV. Arthur, fala aí, pode falar. Não, era. Recebi o convite teu lá para teste de servidor. Olha um lugar bom para fazer o teste aí, Rony. Com certeza, é. A gente depois vai ver aí, ver se marca alguma coisa em parceria com a Box Race aí para testar um servidor que eu tô testando ali para a gente poder também. A Checkpoint agora, quem não sabe, também aluga servidores, né? Então eu tô testando um data center novo aí para a gente ver se fica bom, né? Para passar para a galera aí alugando. Mas beleza, F-Race, quer dar a sua consideração final? Fique à vontade. Minha consideração é isso aí, pessoal. Acesse a boxracebrasil.blogspot.com e vem correr com a gente. Ok, então, galera, muito obrigado a você que esteve na sintonia hoje da Checkpoint TV.
Abração a todo mundo aí, desculpa alguma coisa no início, principalmente ali, eu meio perdido aí, mas estava bem complicado mesmo, muito lag de telemetria aqui, então eu estava meio perdidão, mas depois que a organização aí dividiu aí o grid, ficou belezinha para a gente poder transmitir, lógico, um lag ou outro na telemetria sempre tem, mas ficou muito bom a transmissão de hoje. Amanhã o VT já está na íntegra aí no site da Checkpoint TV. Siga a Checkpoint TV no Twitter, @Checkpoint TV, no Facebook, é só procurar pelo meu nome lá, Rony Epulpo. Inclusive, eu estou criando uma página da Checkpoint TV no Facebook, e essa transmissão de hoje já foi ao vivo também pelo Facebook, beleza? Então fique ligado aí, todas essas informações, essas novas tecnologias que estão sendo implantadas na Checkpoint TV, tá? Vai ficar tudo ali no site, no nosso fórum que está sendo criado. Convido a todos vocês para se inscreverem no nosso fórum, dar sugestão de post lá para a gente criar. Vamos interagir legal aí no site da Checkpoint TV, beleza, galera? Então a gente vai ficando por aqui, voltamos na próximo domingo com mais uma transmissão aí da Box Race Brasil, se Deus quiser e como sempre ele há de querer. Rapidinho, estamos fechando mais algumas transmissões aí, tá? Então fique ligado no site da Checkpoint TV, naquele calendário ali, logo logo teremos mais transmissões no ar. Boa noite a todos, até lá, tchau, tchau, fui!